Oi, Psi, Monique aqui. Sou psicóloga e doutoranda em psicologia na área de avaliação psicológica e neste vídeo nós vamos resolver cinco questões sobre psicologia experimental, um conteúdo que tem ganhado cada vez mais inscritos aqui no canal, mais interesse da nossa audiência. E para isso, então, para ajudar vocês a se prepararem e revisar os conteúdos para as provas e para as atividades do semestre, nós vamos resolver essas questões tentando entender como a teoria é aplicada na prática. Aqui temos questões de concursos que podem ser úteis tanto para os estudantes de graduação, mas também para aqueles que já se formaram e estão aí tentando concursos públicos na área de psicologia. Sem mais demoras, vamos começar? Vamos resolver a primeira questão, que tem o seguinte enunciado: o behaviorismo define o comportamento como sendo a. A expressão interna dos desejos do indivíduo independente da ação externa. Letra B. A interação entre aquilo que o sujeito faz e o ambiente onde o seu fazer acontece. Letra C. Interações estímulo-resposta são sempre condicionados. Letra D. A manifestação social do indivíduo em seu meio sócio-histórico. Letra E. Uma ação individual independente de resposta e estímulo. Para responder essa questão, vamos resgatar alguns aspectos da teoria. Comentários gerais sobre o behaviorismo. Então, o behaviorismo foi um termo inaugurado por John Watson em 1913, em seu artigo intitulado A Psicologia como o Behaviorista a Vê. Behavior significa, então, comportamento. Trata-se de um objeto observável e mensurável com experimentos reproduzidos em diferentes condições e sujeitos. Então, a psicologia experimental, o behaviorismo, enquanto uma teoria da psicologia, ocorre a partir de estudos realizados em laboratório, nos quais as condições podem ser controladas e a gente consegue identificar a relação entre causa e efeito. Ou seja, para que a pessoa tenha um comportamento, qual é a causa que está por trás dele, certo? Então, o comportamento é observável porque todos nós podemos ver as pessoas se comportando. E mensurável por quê? Porque a partir de inventários, de escalas, de testes, nós conseguimos identificar em uma métrica como que aquele comportamento se expressa, certo? Algo que a gente estuda com mais atenção durante as disciplinas de avaliação psicológica. Deveria ser estudado, então, a partir de uma perspectiva funcionalista da psicologia. Isto é, como função de variáveis do meio. Os organismos se comportam, sendo eles nós, seres humanos, mas outras espécies de animais, todos nós nos comportamos a partir da relação que a gente tem com o contexto no qual estamos inseridos, certo? Então, o nosso comportamento, ele sempre depende de algo do contexto no qual nós estamos. Estímulos ambientais vão nos levar a emitir respostas para que a gente possa se adaptar a esse ambiente. E nem sempre o nosso comportamento se torna adaptável, e é a partir disso que a gente vê surgindo, por exemplo, sintomas psicopatológicos. É uma relação entre aquilo que o organismo faz e o ambiente no qual a sua ação está inserida. Então, o comportamento vai ser sempre essa relação entre as respostas comportamentais e o ambiente, sendo regido então por estímulos, mas também pelas consequências, como a gente estuda ao longo da disciplina de psicologia experimental. A partir disso, então, qual seria a resposta mais adequada em termos de definição do comportamento segundo uma perspectiva behaviorista? A letra A nos indica que o comportamento seria a expressão interna dos desejos do indivíduo, independente da ação externa. Ela está alinhada, então, a uma perspectiva psicodinâmica, psicanalítica, já que coloca o comportamento como sendo algo individual, como uma expressão do desejo, que é uma definição mais psicanalítica. Então, não se refere a uma perspectiva behaviorista. A letra B. A interação entre aquilo que o sujeito faz e o ambiente onde o seu fazer acontece. De fato, essa perspectiva, se a gente resgata a teoria, está alinhada à definição de comportamento. Mas vamos avaliar as outras alternativas para ter segurança em relação à resposta. Na letra C, interações estímulo-resposta são sempre condicionados. Isso está incorreto. Por quê? Porque as interações estímulo-resposta, elas podem ser incondicionadas. Então, o primeiro conteúdo que a gente estuda na psicologia experimental é o reflexo incondicionado, que é uma relação entre estímulo e resposta que não foi fruto de um processo de aprendizado, se a gente pode dizer assim de forma mais clara, no sentido de que já é um repertório básico que a espécie
nasce com ela, para que permita que tenha condições mínimas de se adaptar ao ambiente. Então, certos estímulos vão, de fato, eliciar determinadas respostas. É assim se a gente pega, por exemplo, o nosso reflexo patelar. Outro exemplo é quando a gente coloca o fogo próximo da nossa pele e o nosso instinto é de tirar essa resposta para não ter lesões e outras tantas que constituem aí o nosso repertório básico. No entanto, então, apesar de a gente falar que não foram aprendidas, elas foram assimiladas gradualmente pela nossa espécie. Então, é um ganho em termos evolutivos de comportamento. Então, por isso que nem todas as interações são condicionadas. Existem as incondicionadas. Letra D. A manifestação social do indivíduo em seu meio sócio-histórico. Aqui a gente tem uma definição que se aproxima da psicologia sócio-histórica ou histórico-cultural, falando sobre a importância dessa relação tendo como base essa dimensão social do indivíduo e dessa relação com o meio sócio-histórico que traz elementos da cultura, enfim. Letra E. Uma ação individual independente de resposta e estímulo. Como assim? Né? Então, essa letra E não faz nem sentido teórico se a gente pensa aí nas diferentes abordagens. Então, em função disso, o nosso gabarito da questão 1 é a letra B. Resolver a segunda questão, que tem o seguinte enunciado. Dentre os principais conceitos que fundamentam a prática psicoterápica nas abordagens comportamentais, preencha as lacunas a seguir e, em seguida, assinale a alternativa correspondente. A primeira afirmação diz o seguinte. Temos a lacuna, é aquele que ocorre diretamente ao ser eliciado por um estímulo, sendo uma reação fisiológica do organismo. Segunda afirmativa, temos um termo que está em branco, pode se estender qualquer operação que altere a chance de uma resposta ocorrer no futuro. E o terceiro termo se refere a consiste no confronto graduado das situações ou objetos temidos, podendo este confronto ser vivencial ou através da imaginação. Então, nós precisamos preencher as lacunas dessas três afirmações e a questão nos propõe os seguintes termos. Letra A, aprendizagem social, reforçamento, extinção. Letra B, condicionamento respondente, reforçamento, dessensibilização sistemática. Extinção, comportamento respondente, esquiva. Letra D, esquiva, extinção, reforçamento. Letra E, condicionamento operante, modelagem, reforçamento. Então, nós precisamos selecionar uma dessas alternativas que preenche as lacunas nessas ordens respectivas. Vamos resgatar, então, alguns aspectos da teoria para entender qual termo seria mais adequado. Então, quando nós falamos de reflexo inato, de acordo com Bock e colaboradores, nós estamos falando daqueles comportamentos que são não voluntários e que incluem respostas que são eliciadas ou produzidas por estímulos que vão anteceder essa resposta comportamental e que estão presentes no ambiente. Tem um valor de sobrevivência do organismo. Certos eventos ambientais, confiavelmente, eliciam certas respostas do organismo. Então, como eu disse na questão anterior, o reflexo inato, ele constitui um conjunto de respostas que estão no nosso repertório básico de comportamento. São um ganho em termos filogenéticos, ou seja, cada espécie tem um repertório básico que vai ajudá-la a sobreviver naquele ambiente no qual ela tem aquele corpo, aquele organismo para poder estar presente. Então, nós temos comportamentos diferentes quando a gente olha para as espécies diferentes. Ser humano, um cachorro, uma ave, todos eles têm um repertório mínimo que garante essa adaptação ao ambiente no qual está. E que é fruto, então, de um processo de aprendizagem da própria espécie, que é um ganho a partir de vários anos que nós conquistamos. E aí, então, a gente passa para o reflexo condicionado, que se refere, então, a estímulos incondicionados temporalmente pareados com estímulos eliciadores, que podem, em certas condições, eliciar respostas semelhantes ao comportamento reflexo. Então, uma grande questão que se coloca é como as pessoas aprendem a temer certos objetos. Então, nós estudamos no reflexo condicionado tanto o experimento do Pavlov, que traz, né, aquela questão do cachorro, de como ele aprende o reflexo salivar sem a apresentação da comida, mas com outros estímulos. E na psicologia, nós temos a transposição desse experimento de Pavlov para um contexto do estudo das emoções, com Watson, que foi considerado aí quem criou o behaviorismo, o termo behaviorismo.
Então, como que nós aprendemos a sentir medo de objetos que aparentemente não nos trazem nenhum tipo de prejuízo? Então, ele contribuiu para a gente entender o estudo das fobias, por exemplo. Então, quando a gente fala do reflexo inato em relação ao reflexo condicionado, o reflexo condicionado já é um repertório comportamental que a gente aprende na nossa relação com o ambiente, sendo fruto de uma história, então, do indivíduo. Então, cada um de nós temos uma história de condicionamento, que está na base, por exemplo, dos nossos hábitos, daqueles comportamentos que a gente acaba emitindo ao longo do nosso dia, né, da nossa vida. E então, nós temos o comportamento operante, que abrange praticamente todos os comportamentos que nós temos, porque são comportamentos que são aprendidos e que geram consequências para o ambiente no qual nós estamos. Então, produz efeitos sobre o mundo, quer direto ou indiretamente. Quando o organismo se comporta, sua ação produz uma alteração ambiental, ou seja, uma consequência que vai retroagir sobre o sujeito, alterando a probabilidade futura de sua ocorrência. Então, se o nosso comportamento não gera consequências, é muito provável que ele tende a se extinguir, ou seja, que a gente tende a não emiti-lo novamente no futuro, porque exige um custo de resposta, quer física, cognitiva ou emocional, para que a gente tenha um comportamento. E se esse comportamento não muda nada no nosso ambiente, provavelmente a gente vai parar de emiti-lo. Mas quando gera uma consequência agradável para nós, seja, por exemplo, tocando um instrumento, aprendendo uma nova habilidade, fazendo um curso de graduação, então aí a gente consegue manter esse comportamento ao longo do tempo, certo? Então, grande parte do nosso repertório comportamental é a partir de um comportamento operante. E quando nós falamos de condicionamento, de reflexo condicionado, comportamento respondente, que são termos sinônimos, temos lá uma técnica que chama dessensibilização sistemática. Ou seja, quando as pessoas desenvolvem um quadro de fobia, como que elas podem passar desse medo para não ter medo desse objeto novamente, certo? Porque a fobia, ela gera respostas de ansiedade, pode gerar inclusive um ataque de pânico, em que a pessoa tem lá um ataque de ansiedade, trazendo uma série de desconfortos para o próprio organismo, aumento de sudorese, taquicardia, aquela sensação de que vai desmaiar. Então, a dessensibilização sistemática é uma técnica proposta pela psicologia experimental, pelo behaviorismo, que vai tentar ajudar essas pessoas que estão vivenciando situações de fobia. Então, por exemplo, vai ser uma técnica baseada na generalização respondente. E para isso você precisa entender, então, qual foi o experimento de Watson. Aqui no canal a gente tem um vídeo a esse respeito e eu sugiro que você o assista antes de continuar com as questões. Então, a generalização respondente vai nos permitir dividir esse procedimento de extinção em pequenos passos. Então, a dessensibilização sistemática, ela consiste na construção de uma hierarquia de ansiedade, no qual a gente constrói, então, uma escala crescente de estímulos de acordo com as magnitudes que produzem. Então, essa lista de estímulos, ela precisa estar relacionada a esse estímulo fóbico, ou seja, aquele estímulo que a pessoa tem medo, seja de palhaço, de falar em público, de dirigir. Então, as pessoas vão criando esses medos e a gente precisa estabelecer essa hierarquia de ansiedade para ajudá-las a lidar com esse estímulo fóbico. Então, se ela tem medo de dirigir, a gente vai precisar estabelecer uma lista que vai se aproximando até que ela consiga dirigir e ir perdendo esse medo. Então, expõe o cliente aos estímulos na sequência estabelecida de forma repetida. Então, muitas vezes é pensar, né, mentalizar o carro, pensando que ela está entrando nesse carro, ver uma imagem de um carro, depois jogar algum jogo de videogame simulando essa experiência de direção, estar no carro com outra pessoa e por fim, fazer um trajeto ali com esse carro de forma autônoma, independente, sozinha, e ver o que acontece. E ir fortalecendo esse tipo de resposta. Então, até que o medo entre nesse processo de extinção. Então, a partir disso, vamos resgatar aqui o que a questão nos traz. Como nós vimos, o enunciado da questão nos solicita que a gente preencha três lacunas com termos específicos que fundamentam a prática psicoterápica nas abordagens comportamentais. Então, indica no primeiro que o termo, que preenche corretamente, diz respeito àquilo que ocorre diretamente ao ser eliciado por um estímulo, sendo uma reação fisiológica do organismo. E, na alternativa 2, pode-se entender qualquer operação que altere a chance de uma resposta ocorrer no futuro. E que o terceiro consiste no confronto
graduado das situações ou objetos temidos, podendo este confronto ser vivencial ou através da imaginação. E aí nos dá 5 opções de alternativas para que a gente preencha essa lacuna corretamente. Se olharmos para o terceiro item, que é esse confronto graduado, isso nos remete à técnica do reflexo condicionado para tratamento das fobias. Então, aqui nós falamos sobre a dessensibilização sistemática. Então, dessas alternativas, a única que tem esse termo é a letra B. Então, dessensibilização sistemática. E aí, então, as outras duas alternativas seriam reforçamento e condicionamento respondente. E qual que é o problema dessa questão, então? É o fato de nos trazer que o condicionamento respondente seria uma resposta que vai ocorrer diretamente quando eliciada por um estímulo, sendo uma reação fisiológica do organismo. Existe aqui uma imprecisão teórica. Por quê? Porque esse paradigma, essa afirmação, ela se refere ao reflexo incondicionado. Então, é no reflexo incondicionado, no condicionamento inato, né, no condicionamento não aprendido, que, de fato, essas respostas, essas reações fisiológicas do organismo, elas são eliciadas. Então, existe uma imprecisão. Mas, as bancas de concurso, elas são assim. E aí, eles podem dizer o seguinte, que um condicionamento respondente, ele tem como base um reflexo incondicionado, ou seja, para que um novo comportamento possa ser aprendido, ele precisa ter como base um comportamento que é inato, que não é fruto de aprendizagem. Então, eles podem usar esse critério. Então, por isso que nos dá margem para pensar que seria um condicionamento respondente. E o reforçamento é um termo que está incluído no comportamento operante. Então, o reforçamento seria qualquer operação que altere a chance de uma resposta ocorrer no futuro. O que também é impreciso, porque se refere mais ao comportamento operante do que, de fato, ao reforçamento. Porque o reforçamento ele vai dizer que um comportamento é mais provável de acontecer no futuro, certo? Então, não altera a chance, porque alterar a chance pode ser diminuir aquela resposta ou aumentar. E o reforçamento ele implica no aumento de uma determinada resposta. Então, apesar dessas contradições, que é importante serem trazidas quando a gente resolve questões, a alternativa correta seria a letra B. Mas é um tipo de questão que dá margem para que os candidatos possam abrir recurso devido a essa imprecisão técnica com relação à teoria e aos termos que foram apresentados. Então, muito aí de forma contraditória, a gente traz como gabarito a letra B. Você está assistindo esse vídeo, mas ainda não é inscrito no canal? Poxa vida, tô decepcionada com você. A sua missão agora é parar tudo e se inscrever no canal para continuar aproveitando esse conteúdo e vários outros conteúdos gratuitos aqui no canal, que foram produzidos e que ainda serão produzidos também no futuro. A sua ajuda é fundamental para que a gente cresça e alcance cada vez mais pessoas. Por isso, a sua inscrição é valiosa. Inscreva-se e compartilhe essa ideia com outros colegas. Vamos resolver a questão 3, que tem o seguinte enunciado. A fobia é definida como um medo persistente, desproporcional e irracional de um estímulo que não oferece perigo real ao indivíduo, de acordo com a Organização Mundial da Saúde, em um texto publicado em 1993. Sobre fobia, julgue como verdadeiro ou falso o item a seguir. Uma das técnicas empregadas para o tratamento das fobias é o contracondicionamento, o qual consiste na exposição ou aproximação do estímulo fóbico de maneira gradual a partir de uma hierarquia de ansiedade em relação ao objeto fóbico, com treino de relaxamento. Então, será que esse item está certo ou errado? Para isso, vamos olhar um pouco mais para o que a teoria tem a nos dizer. Então, como nós vimos na questão anterior, nós temos a dessensibilização sistemática quando nós falamos de casos de fobia, ou seja, aquele medo em relação a um objeto que não se explica por algo racional. Então, as pessoas podem temer dirigir, falar em público, medo de palhaço, de borboleta, que são coisas que, aparentemente, não têm essa necessidade de sentir o medo que muitas pessoas sentem, mas que, então, é fruto de um processo de condicionamento. Então, a dessensibilização sistemática pode ajudar essas pessoas a lidarem, a estar na presença desses estímulos, sem eliciar respostas emocionais de ansiedade. Então, para que isso ocorra,
uma das técnicas utilizadas é a dessensibilização sistemática, que se baseia na generalização respondente, ou seja, quando uma pessoa tem medo de um determinado estímulo, ela vai generalizar esse medo para outros estímulos que guardam uma semelhança com aquele objeto fóbico. Então, no caso do Watson, por exemplo, o pequeno Albert, ele tinha medo de rato. Mas esse medo não ficou restrito ao medo de rato. Ele passou a ter medo de outros objetos que se assemelhavam ao rato. Então, o medo de Papai Noel, o medo de cachorro com pelagem branca, enfim, isso foi se generalizando para outros objetos. Então, a dessensibilização sistemática, ela vai consistir em dividir um procedimento de extinção em pequenos passos. Então, a extinção dessa resposta emocional de medo, ela vai se dar de forma gradual, a partir da construção dessa hierarquia de ansiedade. Ocorre, então, uma construção de uma escala crescente de estímulos de acordo com as magnitudes que produzem. Então, a gente vai organizar essa lista a partir daqueles estímulos que despertam menos ansiedade para aquele estímulo que desperta mais ansiedade no indivíduo, que é, então, o objeto fóbico propriamente dito. Então, nesse caso, esses estímulos precisam estar relacionados ao objeto fóbico. Então, se uma pessoa tem medo de cachorro, por exemplo, a gente pode pedir para que ela imagine um cachorro. Depois, a gente pode pedir para ela ver fotos, imagens de cachorro, pensar em situações que ela vai interagir com esse cachorro, até que um dia ela possa, de fato, estar na presença desse cão, sem temer a interação com ele, certo? Então, vai expor o cliente a esses estímulos nessa sequência estabelecida pela hierarquia e de forma repetida, até que as respostas de ansiedade em relação àquele elemento da lista, elas possam ser superadas e aí passa para o elemento seguinte, até chegar no objeto fóbico. Então, esse é o raciocínio por detrás da técnica de dessensibilização sistemática. E o contracondicionamento, então? Como que ele acontece? Ele consiste em condicionar uma resposta contrária àquela produzida pelo estímulo condicionado. Então, vamos supor que uma pessoa ela tem ansiedade de falar em público. Ela teme as críticas que podem ser feitas a ela em uma determinada situação social. O que ela pode fazer para se preparar para esse momento que ela vai precisar lidar, enfrentar essa ansiedade? Ela pode escutar uma música, tocar um instrumento, assistir uma série na Netflix, se distrair de outras formas, pensar em outras coisas para além dessa situação que ela vai enfrentar, para buscar alterar, então, essa relação com esse momento de ansiedade. Então, ela vai poder relaxar, produzir, ao invés da ansiedade, um estado de relaxamento. Então, essa é a proposta do contracondicionamento. Então, quando nós resgatamos o item que foi proposto pela questão, que fala que uma das técnicas empregadas para o tratamento das fobias é o contracondicionamento, essa afirmação está correta. Mas aí a gente precisa entender como que a questão traz a definição do contracondicionamento, que para a banca examinadora se refere então à exposição ou aproximação do estímulo fóbico de maneira gradual a partir de uma hierarquia de ansiedade em relação ao objeto fóbico. Então, essa definição, ela não é a definição de contracondicionamento, é a definição de dessensibilização sistemática. E aí, eles encerram o item falando com o treino de relaxamento, que de fato está relacionado ao contracondicionamento. Então, a questão, ela mistura as duas técnicas. Ela traz o contracondicionamento com a definição de dessensibilização sistemática, conclui falando de algo que remete novamente ao contracondicionamento, que é esse treino de relaxamento, certo? Então, o gabarito da questão é errado exatamente por isso, a imprecisão em termos de definição. Traz um conceito, define a partir de outro conceito que não está relacionado a ele. O gabarito da questão é errado. Vamos resolver a questão 4, que tem o seguinte enunciado. Caso clínico. Um paciente do sexo masculino, com 38 anos de idade, 1,75 m de altura e peso de 195 kg, hipertenso,
com índice de massa corporal IMC de 63, desempenha no trabalho atividade considerada por ele de muita responsabilidade, associada a alto nível de estresse, e se alimenta em restaurantes do tipo self-service ou consome sanduíches e refrigerantes de redes de fast food. Esse paciente aceitou a indicação médica para cirurgia bariátrica pela técnica de bypass gástrico e foi assistido por equipe interdisciplinar. No que se refere ao caso clínico, julgue o item subsequente. Sob o enfoque da análise do comportamento, a ingesta de alimentos como fast food é um reforçador positivo imediato que costuma ter maior controle sobre o comportamento alimentar do paciente do que a perda de peso obtida pelo controle da dieta. Nós vamos resgatar alguns elementos da teoria para tentar entendê-lo e então chegar a um gabarito correto da questão. Então, quando nós falamos de estímulo reforçador, vai ser, dentro do paradigma do comportamento operante, aquele estímulo que está presente no ambiente que vai sinalizar para que uma resposta comportamental terá uma consequência reforçadora. Ou seja, irá despertar naquele indivíduo algum tipo de emoção agradável que ele queira sentir, ou uma forma de lidar com aquela emoção desagradável que ele vem sentindo. Então, as características físicas de um estímulo ou suas propriedades não podem, por si só, qualificá-lo como reforçador. Então, no vídeo que a gente tem aqui no canal, na playlist de psicologia experimental, a gente fala em mais detalhes sobre esse estímulo reforçador, suas características e como que eles se apresentam. Então, existem tipos de estímulos reforçadores que podem ser sociais, não sociais, naturais ou arbitrários. Então, um estímulo por si só não vai ser, pelas próprias propriedades, reforçador. Isso vai depender da história de cada pessoa, o que aquele estímulo representa na história de aprendizagem que ela teve. Então, existem pessoas que acham reforçador se alimentar, porque isso causa um estado de tranquilidade, de calma, de relaxamento. Para outras pessoas, esse estímulo é ir para a academia e ficar lá por horas treinando ou praticando algum tipo de esporte ou tocando algum tipo de instrumento. Então, cada um de nós temos conversar com outras pessoas, cada um de nós temos aí aqueles objetos que para nós nos trazem essa experiência emocional, essa experiência afetiva mais agradável, que nos ajudam a lidar com esses desafios, seja no trabalho, nos relacionamentos, na escola, enfim, nos diferentes contextos. Então, reforçadores sociais, eles estão relacionados às pessoas, reforçadores não sociais a objetos que não dependem muito dessa interação com outras pessoas. Naturais, porque nos dizem respeito ao próprio comportamento que é emitido. E arbitrários, porque dependem de outras questões para além desse comportamento em si. Seja ali a questão do dinheiro, a questão de receber aplausos porque interpretou alguma música, tocou alguma música, enfim, a receber elogios. Então, eles podem ser, ainda que arbitrários, estar relacionado a algo social também. E aí, quando a gente fala de estímulos reforçadores, para que a gente tenha um pouco mais de clareza sobre como que eles podem se expressar, a gente pode fazer uma analogia com a pirâmide de Maslow, que traz aí a hierarquia das necessidades humanas, que vai organizaria aí os reforçadores a partir de categorias. Então, por exemplo, nessa base estariam aqueles reforçadores que remetem a uma questão mais fisiológica, como fome, sede, aquecimento, ar, som. Todos nós precisamos nos alimentar quando sentimos fome, beber água quando temos sede, aquecer em momentos de frio, ter essa qualidade do ar que a gente tem visto que é tão importante para nós, ter uma quantidade de horas para que regule o nosso humor, o nosso organismo funcione bem, com saúde. A questão de segurança. Segurança, proteção, ausência de ameaças, isso também é fundamental, são estímulos reforçadores para que a gente possa exercer as nossas atividades do dia a dia com tranquilidade. Pertencimento e amor entra na dimensão social. Então, nós temos a necessidade de sermos aceitos por outras pessoas, como nós somos, a estabelecer relacionamentos positivos com outras pessoas, como a amizade, a necessidade de estima, ou seja, de ter uma boa opinião sobre si mesmo, de ter realizações, uma reputação, e a realização pessoal que estaria ali em viver em seu pleno potencial, realizar sonhos
e aspirações. Então, isso aí seriam estímulos reforçadores, porque nos ajudariam a ter uma vida positiva, um desenvolvimento pessoal pleno, certo? Então, seriam exemplos fazendo esse paralelo entre a teoria comportamental e a teoria das necessidades de Maslow. E uma outra questão, então, resgatando a questão 4, é quando a gente fala das nossas emoções, certo? Então, quando uma pessoa ela tá ali vivenciando uma ansiedade, um estresse, uma raiva, uma tristeza por alguma questão do trabalho, ela vai poder começar a ter atenção a essas emoções desagradáveis, que são emoções ali, por exemplo, de tensão, nervosismo, tá estressado, aborrecido, por questões relacionadas ao trabalho. E a partir dessa atenção que ela tem a essas emoções que estão causando algum tipo de desconforto, ela pode ter alguns tipos de respostas emocionais. Então, por exemplo, a esquiva emocional, ela pode levar à compulsão alimentar, que vai levar a uma perda de controle, porque a pessoa vai ficar ali preocupada, ela vai se culpar, ocupar os outros, ela vai ficar fazendo a ruminação dessas experiências desagradáveis e estressantes no trabalho, levando a interpretações negativas, como a culpa, falta de consenso com outros, uma incompreensão de não poder aceitar essa emoção que ela vivencia. Então, essa forma ali vai ser reforçada, né? Vai ser reforçado porque ela tá lidando de uma forma mais imediata com aquela emoção que ela sente e não com a situação em si. E isso pode fazer com que ela procure esses comportamentos que trazem esse efeito de serenidade, de relaxamento, de se sentir mais calmo no curto prazo, em detrimento de algo que poderia ali provocar bem-estar em longo prazo. Seja na prática de uma atividade física, na convivência com outras pessoas, em pedir demissão desse trabalho, procurar ali um planejamento de carreira para ver outras opções de trabalho, enfim. Então, isso pode levar as pessoas a essa questão das emoções pode gerar questões de saúde também nesse contexto que a gente vivencia. Então aqui, sob o enfoque da análise do comportamento, a ingesta de alimentos como fast food é um reforçador positivo e imediato. Por quê? Porque é muito mais fácil a gente ter acesso a esses alimentos, porque a gente coloca lá no aplicativo, pede, não tem o custo de produzir, não tem nenhum desses problemas que a gente teria para fazer um preparo de um alimento mais saudável, porque precisaria aprender, ir no supermercado, fazer e então consumir. Então, esse comportamento de ter o fast food seria um reforçador positivo, porque está adicionando ali o alimento, ajudando na regulação emocional, a lidar com aquelas emoções desagradáveis, ter maior controle sobre esse comportamento alimentar do que a perda de peso obtida pelo controle da dieta. Então, fazer um controle da dieta demora muito mais tempo. Ele vai precisar passar por um médico, vai precisar passar pelo nutricionista, seguir essa dieta, ir no supermercado, aprender a cozinhar e passar também com um psicólogo que vai ajudar nessa questão da dieta. Então, tudo isso tem um custo de resposta muito maior do que simplesmente consumir a comida de fast food e passar por uma cirurgia bariátrica. Não que seja fácil, aqui não é uma questão valorativa. Nós estamos avaliando a questão a partir de uma perspectiva da análise comportamental. E cada caso precisa ser olhado com cuidado pelos profissionais de saúde. Mas o que a gente pode responder dessa questão, então, é que ela está certa. A ingesta de alimentos é um reforçador positivo imediato que vai ter maior controle, nesse caso clínico, sobre o comportamento alimentar desse paciente que está ali com a perda de peso, quando comparada à perda de peso pelo controle da dieta. Combinado? Vamos resolver a questão 5, que tem o seguinte enunciado. Sobre os fundamentos teóricos da terapia comportamental, considere as seguintes afirmativas. Afirmativa 1. O surgimento, a manutenção e a eliminação dos sintomas podem ser explicados pelos princípios da aprendizagem, como o condicionamento clássico, o condicionamento operante, a aprendizagem social e a habituação. Segunda afirmação. Exige-se que o paciente apresente motivação para o tratamento, tolerância ao aumento da ansiedade diante da exposição a situações ansiógenas e qualidade na aliança terapêutica
para conduzir as tarefas acordadas. Terceira afirmação, essa terapia não é indicada para casos como dependência de drogas, alcoolismo, tabagismo e outros abusos de drogas, tendo em vista a ausência de relevância aos fatores psicodinâmicos desse processo. Afirmação 4, a aprendizagem é resultado da interação entre diversas variáveis internas, que geram um comportamento adaptativo e observável. A partir dessas afirmações, vamos resgatar a teoria que vai nos dizer, então, a respeito desses fundamentos teóricos da terapia comportamental. Tendo, então, aqui que a gente vai ter que assinar alguma alternativa correta. Então, em relação à aprendizagem, quando a gente fala de aprendizagem, e a gente já falou a respeito disso em um outro vídeo, só focado na teoria aqui no canal, a aprendizagem ela vai se referir a essa mudança de relativamente permanente no comportamento do indivíduo, que vai resultar então da experiência. Ocorre quando um animal ou uma pessoa, porque a aprendizagem não diz respeito somente a nós, mas todos os seres vivos se comportam, se beneficia então da experiência de modo que o seu comportamento vai ser mais bem adaptado ao ambiente. E vimos também que a aprendizagem ela pode se dar de três formas específicas. A aprendizagem não associativa, que nos remete ao reflexo inato, porque é uma questão filogenética de um repertório básico da nossa espécie. A aprendizagem associativa, que traz ali o paradigma respondente, o comportamento condicionado, que vai ser por uma associação entre um estímulo e uma resposta, como fruto de um processo de aprendizagem. E também abarcando aqui o paradigma operante, que é o comportamento regido pelas suas consequências. E por fim, a aprendizagem por observação, ou aprendizagem vicária, que é algo estudado mais profundamente pelo Albert Bandura, que vai falar sobre esse tipo de aprendizagem, mas que também está lá nos conteúdos de psicologia experimental. Em relação à terapia comportamental, de acordo com Cordioli e colaboradores, vai ter como alicerce as ideias propostas pelos teóricos comportamentais, como é o caso de Skinner e Bandura, e que as técnicas psicoterápicas partem de alguns conceitos fundamentais. Então, o conceito de condicionamento clássico propõe técnicas como modificação de hábitos, terapia aversiva ou contracondicionamento. Por que terapia aversiva? Porque no caso de pessoas que fazem uso de substâncias, como, por exemplo, o alcoolismo, existia antigamente essa proposta de fazer um contracondicionamento, ou seja, quando a pessoa ia consumir a bebida, de colocar algum cheiro desagradável para que houvesse essa associação entre essa bebida com esse estímulo aversivo que desencadearia ali uma resposta de nojo em relação à bebida. Mas que hoje já foi superado e o contracondicionamento é aplicado em casos específicos para lidar com a ansiedade, mas sem trazer essa questão aversiva para aprendizagem de novos comportamentos. Condicionamento operante traz a questão da administração de contingência, ou seja, a mudar questões do contexto para fazer com que certos comportamentos sejam emitidos em relação a outros. Então, por exemplo, se você está em um processo de dieta, é importante que você não inclua na sua lista de supermercados e tenha na sua casa doces, snacks e outros alimentos que vão fazer com que você possa consumi-los, aumentando então o consumo de alimentos hipercalóricos. Então, a ideia é de fazer o controle dessa contingência para poder emitir alguns comportamentos que são mais favoráveis aos seus objetivos. A extinção, contracondicionamento ou terapia aversiva, dessensibilização sistemática e exposição, aprendizagem social, uma modelação ou role-playing que a gente vai também entender um pouco mais em outros momentos aqui no canal. Então, a terapia comportamental, ela se baseia nesses conceitos e técnicas. E uma perspectiva de relação entre terapeuta e cliente, assim como outras abordagens terapêuticas, é importante que, na terapia comportamental, o terapeuta tenha uma postura de aceitação, cordialidade, empatia e interesse, além de conhecimento teórico e experiência técnica. Espera-se também que ele consiga transmitir confiança para o paciente e negociar as tarefas que serão realizadas. Em contrapartida, o cliente precisa se sentir motivado para as mudanças, conseguir tolerar aumento em seus níveis de ansiedade e ser capaz de estabelecer uma aliança terapêutica. A aliança terapêutica, então, ela vai expressar a qualidade dessa relação existente entre terapeuta e cliente, em que um tem uma postura de aceitação e cordialidade e o outro sente confiança em poder expressar ali questões íntimas, compartilhar os seus problemas sem esperar que seja julgado em relação a eles, porque o terapeuta foi devidamente treinado para poder lidar
com essas diferentes situações e ter essa receptividade e acolher aquilo que o paciente traz. Em relação à eficácia da terapia comportamental, Cordioli colaboradores nos traz que a terapia comportamental é eficaz para transtornos como transtorno obsessivo compulsivo, esquizofrenia, transtorno por uso de substâncias, bulimia e transtornos somatoformes, dizem respeito ali à questão de como a pessoa percebe o seu corpo, né? Às vezes tem alguma distorção em relação à sua percepção corporal, insônia, transtorno bipolar, transtornos depressivos, manejo de raiva e agressividade, fobias específicas, transtorno de pânico, ansiedade generalizada e estresse pós-traumático. Então, a partir dessas informações, a gente pode reler as afirmativas para avaliar se são certas ou não. Então, em relação à primeira, o surgimento, a manutenção e a eliminação dos sintomas podem ser explicados pelos princípios da aprendizagem, como condicionamento clássico, condicionamento operante, aprendizagem social e a habituação. Essa afirmativa está correta, sendo que a habituação é um processo de aprendizagem que está implicado lá no reflexo incondicionado, aquele repertório básico que nós temos e trazemos com a nossa espécie. Então, primeira, verdadeiro. Segundo, exige-se que o paciente apresente motivação para o tratamento, tolerância ao aumento da ansiedade diante da exposição a situações ansiógenas, ou seja, que provocam ansiedade, e qualidade na aliança terapêutica para conduzir as tarefas acordadas. Então, como nós vimos, de acordo com Cordioli colaboradores, essas são condições fundamentais, não somente para a terapia comportamental, mas para outras propostas terapêuticas que elas possam ocorrer de acordo com os objetivos, para que esse paciente tenha motivação, tolere a ansiedade, tenha essa qualidade dessa relação e estabelecer essas tarefas que vão ser combinadas e que são principalmente nessa abordagem mais comportamental e cognitivo-comportamental. A segunda afirmação também está verdadeira. Essa terapia não é indicada para casos com dependência de drogas, alcoolismo, tabagismo e outros abusos, tendo-se em vista a ausência de relevância aos fatores psicodinâmicos desse processo. A terapia comportamental não trabalha com fatores psicodinâmicos, e isso está alinhado a terapias psicodinâmicas, como a psicanálise, a terapia analítica e outras derivadas dessas abordagens, que levam em consideração, então, não o comportamento, mas esses aspectos inconscientes que estão na base do comportamento das pessoas. Então, e é também, como nós vimos em termos de eficácia, a terapia comportamental é sim eficaz para casos de dependência de drogas. Então, a terceira afirmativa está falsa. Afirmativa 4. A aprendizagem é resultado da interação entre diversas variáveis internas? Não, ela é resultado da interação entre variáveis internas e externas, aquilo que o indivíduo tem em termos de história de aprendizagem, mas também na relação com esses estímulos e consequências do ambiente, que geram um novo comportamento adaptativo e observável. Sim, o comportamento ele vai ser adaptativo, ele vai ser observado, mas não por causa dessas variáveis estritamente internas. Então, é uma interação do organismo com o ambiente. Por isso, a afirmativa está falsa. Então, a partir das nossas considerações, nosso gabarito será a letra B. Somente as afirmativas 1 e 2 são verdadeiras. Se neste vídeo nós resolvemos 5 questões que remetem aos conteúdos de psicologia experimental. Falamos um pouco sobre o reflexo incondicionado, paradigma do comportamento respondente e operante. Vimos algumas questões que nos trouxeram as implicações em relação a casos clínicos de se pensar a partir de um paradigma comportamental. Vimos também algumas imprecisões teóricas em relação à definição de conceitos, visto em uma questão que nos causou um pouco de conflito, mas também que é importante porque nem sempre as bancas apreciam a teoria. Elas vão muito pela mentalidade que elas têm e trazem aí alguns desafios para os candidatos que estão tentando concurso público, dando margem, então, para que se abra recursos e reflita sobre o que, de fato, a teoria traz em termos de definição conceitual. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Compartilhe com outros colegas essa iniciativa de aprender o conteúdo com exercícios. Os nossos slides estão disponíveis no nosso canal do Instagram e você pode acessá-los de forma gratuita. Nos vemos no próximo vídeo. Se inscreva no canal e esteja aqui na próxima semana. Até breve!